Pega aquela curva. Pegou? Só aquele grau e corte. Porque aqui é o opa! Barro. Eita! Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I've been making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way. Climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll see with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. But even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Salve, salve, rapaziada. Começando mais um episódio de Vida Real aqui no canal. Então já vai deixando o like aí, mano, pra dar aquela fortalecida pra nós. Se inscreve no canal, meta de 2 mil inscritos. E me segue lá no meu Instagram, que vai estar aparecendo o nome aí na tela. E tem o link aí na descrição, rapaziada. Se você é novo, mano, ative o sininho, se inscreve no canal e deixa o like, mano. Like é muito importante, vocês não estão deixando like, mano. Like é só um clique. A metinha de 30 likes aí, mano, já vai me ajudar demais aqui a esse vídeo chegar para mais pessoas. Cê é louco, rapaziada? Tava limpando a oficina hoje que, mano, tava com uns trampos aí, mano. Terminei de mexer nos ônibus aí. E a Sarah tá aí, mano. Tirei os retrovisor, ó. Pra quem viu o último vídeo. Mas deixou na chapa, ó. Se liga, a traseira como que já tá. Eu ainda vou serrar pra deixar retinho. Antes de levar pra emplacar, né? Ainda tá no tempo ainda. Pra emplacar. Mas a motinha fez 0 km, ó. Já tá daquele jeito. Tá vivendo. E hoje, mano, eu vou tirar o filtro. Pelo que eu vi, mano, o filtro. Eu tenho que tirar esse banco aqui, ó. Aí eu vou tirar o filtro. Ele fica embaixo da asa. Eu tenho que ver, mano. Eu não cheguei a olhar certinho ainda onde que fica o filtro. Mas, mano, hoje o tempo tá como? Propício pra nós dar um rolê sem filtro. E não vou colocar filtro nem tão cedo, mano. Hoje vai ser só. Só grau e corte. Aí, tirei o filtro, já fechei a oficina. Marcha pra casa, né? Fazer pegar a rodovia pra nós ir curtindo. Vamos dar partida aqui na criança. Tamo no desacato, né? Sem placa, sem retrovisor e sem filtro. Deixar o ponte passar ali, ó, que senão não vai dar pra escutar o ronco direito. Ó, pega. Bom. Cê é louco. Nossa, achei logo que era uma viatura agora. Trai o Blazer. A cidade tá movimentada aqui, mano. Vou logo meter um gato aqui, ó. Meter um gato aqui pra chegar mais rápido lá em casa, né? Deixa eu ver se tá vindo viatura. Aqui tá ligado. Se a viatura pega fazendo um bagulho desse, feio, é sem massagem. Bora pular aqui. E ainda mais que eu pegar um pouco da contramão aqui, ó. Bora, feio. Pronto, já era. Que inflação que eu cometi ali. Só várias. Vambora. Ó, bichinha.
sobe muito fácil de sexta marcha, mano, de quinta principalmente. Toma, só aquele grau e corte. Fazer um caminho diferente hoje, que eu nunca tô acostumado a fazer. Deixa eu ver, acho que vou por aqui, ó. A PRF aí, ó. Ó, a frota de ônibus. Bom de marcha. Passar esses busão aqui. Vixe, PRF. Passar milhão mesmo. Vixe, rodoviária, vamos pelo túnel. Nem é pra lá mesmo. Sério, como é? Mas tem busão desse aqui, hein? Vindo pra cá, ó. Será que é de empresa? Fretado? Oi? Sério? Nunca... Não tô acostumado a andar pra esses lados. Aí eu vejo uns bagulho que pra mim é novidade. Vou pegar mais uns túnel aqui, ó. Toma. Só me embalo. Eu nem ralei, só tô empinando. Mas ralar que é bom. Aqui, ó, nessa descida aqui, ó. Pronto, só uma. Eita, caramba. Nossa, rapaziada. Deu ruim, vou logo meter o pé. Deixa eu vir pra cá. Oh, caramba, pegando a contramão. Descer a serra aqui, ó. Aí, ó. É louco. Toma. Pensa numa moto boa pro grau, hein, rapaziada. Ó. Se eu quiser, eu faço a volta aqui no quarteirão no grau. Pena que eu não fiz. Mas ia, hein? Esse daqui já tá domesticada pro grau. Toma. Ó. Pega. Pega aquela curva. Pegou? Só aquele grau e corte. Vambora, que aqui é o... Opa! Eita! A criatura jogou pra cima, não sei não, hein, rapaziada. Na dúvida, eu vou meter o pé. Vocês viram aí, né? Vou até colocar o replay, mano. Ela deu uma jogadinha pra cima. Quero meter fuga tão cedo com essa moto não, mano. Ixi, será que é uma viatura aqui? Mano, esses... Aqui tem muito... Muito S10, muito SW4, mano, aqui pro interior. E essas viaturas novas, tudo, tipo... Qualquer coisinha, mano, a gente confunde. Vou pegar a ponta estalhada aqui, ó. Outra PRF. Vixe Maria. Não sei se era comigo, não. Bichinha vem num tapa só. Agora não foi porque é a subidinha. Vamos passar o pedágio aqui a milhão. Ia passar ali no BK ali pra lanchar. Mas vamos de marcha, que a gente só deu um rolê só por enquanto. Mas agora marcha pra casa. Toma. Hoje estão colocando a Sarah pra conhecer o mundo. Só
Só ralar, só as pura. Esse corte de giro sem filtro ficou muito louco, pode falar, hein, rapaziada. Você tá doido? A delegacia aí, ó. Marcha pra casa antes que dê problema, né? Antes de problema hoje. Só quero é curtir uns graus. E logo menos, mano, vou mandar umas entregas pra Saren no iFood. Vamos ver como que vai ser a reação dos clientes, se alguém falar alguma coisa. O bagulho vai deve ser doido, hein? Pegar o caminho do túnel, que eu acho melhor, mano. Aqui o sol é osso de bater, mano. Alguém mó escuro aqui, ó, praticamente de noite aqui. Você é louco, mano. A prefeitura tem que ver esses bagulho. Ó como que tá escuro aqui. Você é louco. E a gente vem mandando como aqui, ó. Chegamos no bairro como. Ralando e cortando. Opa. E Fuscão. A Honda é Honda, né, pai? Tá ligado. Chegando em casa. Dá um banho nos carros, né, mano? Que o Golfão tô querendo pintar de vermelho. Ele é branco. Postar a moto aqui, é isso, rapaziada. Se curtiu esse vídeo, deixa o like aí, mano. Se inscreve no canal. Valeu, é nóis e fui.